Oi, galera. Fala, galera. Quem sou eu? O Pedro. E dessa vez aqui, galera. Galerinha do YouTube. Dessa vez aqui, galera do YouTube. Eu vou falar pra vocês. Por que vocês não estão dando like nesse vídeo? Por que vocês não estão avaliando ele? Não estão curtindo ele? Por que não estão dando like? Então curtindo? Por quê? Porque você não quer me dar like. Uma coisa que você tá você no like. Vocês não dão isso pra mim. Isso aqui, ó. Dando like, vídeo, não dão nada. Você não fala no comentário. Então, esse vídeo é pra vocês. E até a próxima, galera. Tchau.